Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 17 anos em atividade ininterrupta na TV tupaense. Tupã recebe R$ 472.900 de repasse da Lei Aldir Blanc. Tudo isso começou em março de 2020 com uma movimentação do Fligsby, que é o Fórum Litoral, Interior e Grande São Paulo, na qual eu faço parte desde o ano de 2007, para articulação em apoio ao PL 253, projeto esse que ajudamos a construir e prever o pagamento de auxílio emergencial para trabalhadores do setor da cultura e espaços culturais aqui no estado de São Paulo. Mas em abril de 2020 focamos nas articulações em favor do PL 10.075. Esse texto foi aprovado na Câmara dos Deputados. Foi um substitutivo apresentado pela relatora, a deputada Jandira Feghali, ao projeto apresentado pela deputada Benedita da Silva. O líder do governo na época, deputado Vitor Hugo, garantiu que o governo não se oporia à sanção da lei. Batizada de Lei Aldir Blanc, em homenagem ao célebre compositor brasileiro que morreu após ser infectado pela Covid-19. O PL, ele é visto como o mais eficiente projeto de socorro aos artistas impossibilitados de trabalhar por conta da pandemia. A Câmara dos Deputados aprovou o PL em 26 de maio de 2020. Ele foi encaminhado para o Senado, que aprovou no dia 22 de julho de 2020. A lei foi sancionada pelo presidente da República no dia 29 de junho. Nessa articulação toda, encontro com o André Prado, que também tinha se juntado a uma outra luta nacional em prol dessa mesma classe artística. Logo depois da aprovação, percebemos que precisaríamos de ajuda. Montamos então o Comitê de Articulação de Tupã para a Lei Aldir Blanc, onde se juntou a nós o Robson Risse, que também já pesquisava a respeito e fazia parte de um grupo de estudo sobre a lei, a José Egripina e, mais recentemente, a Elka Recha. Fizeram parte por um tempo desse comitê o Robson Luiz e o Fábio Dias, que não puderam seguir nessa caminhada. Resultado de tudo isso? Com nossa articulação, participação de inúmeros cursos online, fóruns, debates, auxiliamos a Secretaria de Cultura de Tupã, cujo atual secretário é o Duda Gimenez, a conquistar esse tão necessário e sonhado recurso. No dia 10 de junho de 2020, foi depositado na conta do Fundo Municipal de Cultura a quantia de R$ 472.900. Esse recurso será destinado ao setor cultural de Tupã por meio de 2 editais que serão em breve lançados pela Secretaria de Cultura de Tupã. Vale ressaltar que esses recursos vieram por meio de nossa luta juntamente com o Comitê de Articulação e também em virtude do dia 3 de maio de 2019 ter sido sancionada 3 leis voltadas à cultura de Tupã. As leis são relacionadas ao Plano Municipal de Cultura, ao Fundo Municipal de Cultura e também à criação da Escola Municipal de Cultura Artística, projetos aprovados pelos vereadores em sessão camarária no dia 29 de abril de 2019. Em nossos programas, estamos contando a história do Grupo Ágape de Teatro, celebrando uma trajetória de 21 anos ininterruptos de existência, por meio de nossas realizações, montagens e projetos. Há uma história de muitas realizações em prol da cultura de nossa cidade e, sem dúvida nenhuma, é a organização cultural que mais contribuiu e contribui para o desenvolvimento da cultura em Tupã. São exemplos dessas contribuições o Festival Nacional de Teatro, o Ponto de Cultura Teatro Gera Vida, Vida Gera Teatro, Projeto Teatro para Todos, produções audiovisuais, produções em festivais de dança de academias de Tupã e região, produções de festivais de teatro em outras cidades, participações do projeto Ademar Guerra, atual programa de qualificação em artes, circulação de espetáculos, os prêmios conquistados em festivais pelo país afora, entre outras conquistas. Nesse 39º programa especial Ágape 21 anos, chegamos à incrível marca de 57 espetáculos produzidos. No programa de hoje, iremos relembrar o espetáculo Homens de Papel, que foi encenado no ano de 2017. E agora é o momento de gala do nosso sarau, né? Que é a apresentação do ensaio aberto de Homens de Papel, do nosso estimado Plínio Marcos, que já se foi, mas que deixou a sua obra. É por isso que todo escritor é imortal, né? Então está aqui a imortalidade do Plínio Marcos, E vamos nos deleitar agora. Nós vamos ter que sair daqui para deixar o espaço para o pequeno trecho, como o doutor Alcione falou, do espetáculo do Plínio Marcos, chamado Homens de Papel. É óbvio que o espetáculo não está pronto, é um ensaio aberto. A gente tem muitos atores e atrizes que estão começando a vida teatral agora, então um momento desse é muito interessante para eles. Conforta, dá segurança, enfim, isso é muito bom para a gente. E no final, a gente gostaria de ter algumas impressões daquilo que vocês viram. A gente tem bastante gente aqui que a gente já também, o Marcos, a esposa, tá? Para que a gente consiga também aproveitar essas indicações de vocês, para que a gente consiga melhorar também, tá bom? Então, um pequeno trecho, o espetáculo não está pronto ainda, a gente está bem no início da produção, ok? Então, com vocês, Homens de Papel. Avanço primeiro. Aqui entreçado. E daí? O peso aqui fora. Estão bem cheinhos. A balança é que vai dizer. Os três sacos, um pelo outro, deve ter lá uns 30 quilos. Bom, esse aqui pesa 3 quilos. Só? Só por quê? Porque não foi mole arrastar os sacos até aqui. É que tu tá podre. Tu fica no boteco enchendo a cara de cachaça. Pensa que cachaça sustenta? Tem que comer às vezes. Mas eu não bebo. Come com farinha. Esse segundo aqui deu 2,5 kg. Mas estava marcando mais. Eu estou vendo, eu não sou certo. Então não é só 2,5. Mas aqui a gente sempre arredonda. Para menos? É. Mas estava marcando quase 3, sobre ela. 2,5, enfim. Se não estiver contente, vai vender em outra parte. Esse outro aqui deu 2,5 também. Poxa, seu Bernão, olha aí. Falta só um pouco para dar 3 quilos. Mas será que em toda a mão eu vou ter que te explicar esse negócio arredondo? Não, é que... Bom, em boca fechada não entra mosquito. Tudo junto, na soma, deu 8 quilos. A R$2 o quilo são R$16 no total. Mas aí desconta a gasolina do caminhão, desconta a minha parte, desconta os impostos. Eu tenho que te pagar R$6. Mas ele foi meio a meio. Foi até ontem, mas agora a gasolina subiu. Se não estiver contente, não quiser fazer sexo comigo, não tem problema. Você pode vender direto lá na fábrica. Mas tem uma coisa que eu já vou avisando, e é bom que todos vocês escutem. Eu fiz um acerto com os carinhas lá da fábrica. Eu dou uma propina para o sujeito que faz a compra do papel lá. Se eu pedir para ele não comprar de alguém, aí é que ele não compra mesmo. Agora, sua cabeça é teu guia. Quer vender lá na fábrica, vai. Não, eu sempre fiz acerto com o senhor. Bom, então são R$6, você pega a sua grana e cai fora. Já enjoei de ver tua força. Peraí, tem coisa minha aqui dentro. Ei, tu quer? Tira a pata desse saco. Eu só vou apanhar uma coisa. Ah, pega logo e se afasta daí, não quero ver ninguém. Que droga é isso? Uma bonequinha. E pra que tu quer essa droga? Pra mim. Mas tu vai brincar de boneca agora? É por isso que esse país não vai pra frente. Onde já se viu um baita marmanjo desse aí, agora veio de brincar de boneca. É o fim da picada. Avance outro. Só 2. Caramba! Mas vocês não querem nada com a dureza mesmo, hein? Foi noite ruim. Noite ruim é uma pinóia. Você fica enchendo a caveira de cachaça aí de noite, e aí depois é isso que dá. Foi noite ruim pra todo mundo. Pode perguntar pro povo. Foi noite ruim mesmo, seu Berrão. Parece até de catar antes da gente. Nós quer de catar 5, catou só 3. Vai ver que tem uma dor de barriga de lascar. A gente tá nada ali, ó, usou todo o papel pra se limpar. Ei, que folga é essa? Eu não quero essas gracinhas aqui não. Tá pensando que eu sou moleque para ouvir essas coisinhas, né? E eu vou dizer uma coisa. Quando eu estou bem, eu sou um cara legal. Mas quando eu me invejo, eu viro um bicho. É que não deu medo para catar mais. Se desse, a gente catava. No duro que parece, alguém catou antes de nós. Catou uma pinóia. Vocês é que são os vadios. Vadio não. Vadio sim. E você é a pior. Mas eu estou de olho em você. Ainda serve o teu passo. Vem aqui amanhã com 2 sacos só. que você vai ver o que te acontece. Toma tua grana e some daqui. Avança o próximo. Ei, aquele coisa. Então, deixa só a sua mulher fazer negócio comigo. Ela sabe melhor que você fazer essas coisas. Não, os dois casou. Te arranca, Tião. Seu perrão já falou. Cala a boca, mulher. Eu sei o que eu faço. Tião, se afasta. Afinal, você está com medo trocando sua mulher? Onda dele, seu perrão. Ele não é de nada. Tudo junto deu 6 quilos. Ah, seu perrão, é pouco. Ah, você acha pouco, é? Você quer ir lá na fábrica comigo para conferir o peso certinho? Eu vou. Ótimo. Ô, Tião, tua mulher vai comigo lá na fábrica. Ela desconfia que a minha balança está roubando. Então eu vou lá para mostrar para ela direitinho como que se pesa isso. Tá? Então eu vou junto. Então não vai parte nenhuma. Então Maria também não vai. Bom, eu quero saber o certo. Não vai. Bom, tu não me manda. Não vai. Ela vai, Tião. E se ela não for, eu te tomo conta. Porque afinal de contas, logo hoje eu estou numa boa, quero levar a Maria vai lá para conhecer o macete, saber direitinho qual é o peso. Você vai se invocar? Larga a mão disso. Se você continuar assim, eu te tiro um ponto e dou um ponto para outro. Deixa de ser chato, Tião. Fica ali junto no saco. Depois nós vamos. Mas vamos acabar logo com essa zorra. Gravando o próximo. Só 2? Vai levar a perebenta para conferir? A menina, tu vai comigo, tá? Deus me livre. O que é mais a doença dessa vaca para mim? Ah, tá com ciúme, sua biscatinha. Toma seu dinheiro e some daqui. Quem que tá faltando aí? O bichado e a coquinha. Mas que merda! Esses dois sabem que tem a noite inteira para se virar e ficam dormindo ou bebendo por aí. Depois se atrasam. Afinal de contas, eu não tenho o tempo todo para ficar aqui esperando por eles. Mas quando eles chegarem, eu vou acertar o passo deles, vocês vão ver. Tu vai deixar eu levar essa mulher outra vez? É só pra conferir. E tu vai engolir isso? É boa a vida de lá conferir. Então por que ele não te leva? Porque tu é feio que nem a peste. Leva a Maria que é séria. O que quer dizer com isso? Que ele vai servir da tua mulher. Teu chifre vai crescer um pouco mais. Filha da puta. Banca de homem pra cima do perrão. Me dá nojo. E tua mulher, essa vaca sem vergonha, que te passa pra trás na sua cara. Ela me paga também. Papo furado. Olha, ninguém vai perder por esperar, tá bom? Tu não é de nada. Quem tem que fazer o azar, faz na hora. Bom cabrito não berra. O chifre tu já tem, só que em vez de cabrito parece um bode. Tanto daqui, vai dar palpite na vida da peste de marido. Não precisa ser darta, tô querendo te dar uma mão. Que mão que eu sou a Zucrina. Quem é Zucrina sua vida não sou eu não. É sua mulher mais esse ferrão. É ele, desgraça. E não é só contigo que merda se envolve. É com todo mundo. Vive sacaneando a gente. Se não é só comigo, tá aí. Por que ele daqui estrela? Esse cara aqui não é leproso. Gente ruim não morre, não. Podia acabar com ele. Tu nunca viu a razão na cinta dele? É, ele é a lei do pau mais forte. Não adianta nos optar. A gente tem que esperar a volta. Nós devemos armar um chaveco pra ele. Não dá. Podemos forçar a barra. Bobagem. O verão é uma parada federal. Como tá, não dá direito. Mas que merda! Esses dois que não acharam, que não chegam com esse papel... Mas pode deixar, eu quero ser um mico de circo, se hoje eu não acerto o passo desse... Ai, mas dá um nervoso. Eu não acerto o passo desse coquinha. Deixa eles embora, veja, vamos nós. Até poderíamos ir. Mas como poderíamos ir com essa micharia de papel aqui? Com esse pingo de papel aqui, o pessoal lá da fábrica vai cair no meu pelo. Isso aí não paga nem a viagem no caminhão. Mas deixa ele chegar e eu acerto o passo dele. Você vai ver só. Escutou? Maria tá assanhada, né? Mas quando as voltadas vai ver, arrebenta aquela vaca. Sil, não falei da Maria não. Você não escutou, pergunta se deixar que é pouco papel. E daí, miserável, você não quer mais? E é aí que ele pode querer do mundo. Não sei por quê. Sei eu, é só a gente postar no corpo que ele se ferra. Se ninguém catar papel pra ele, eu quero ver o que sacana vai ser na fábrica. Então precisava ser tudo junto na jogada. Claro, né? Tu já falou com os outros? Ainda não, mas se a gente fala, eles entram nessa, pode crer. Todo mundo tem bronca desse filho da mãe do Berrão. Isso é mesmo. Então tu vai lá e fala com os outros. vai dar roxo, tu também dentro. Não, tem que ser tu, cara leve, cara leve. Por quê? A ideia é tua? Poxa, mas tu tem mais papo que eu. Te manjo, tu sabe enrolar, então tu vai lá e fala com eles, aí sim me avisa. Tem que ter a tua força. Vai ter depois que geral estiver muito bem papiado. Tu tá com medo. Claro, tu também tá. Eu estou firme. Tu quer tirar o cu da reta, é? Eu não falei com tu? Falou, e agora vai lá e fala com os outros. Mas que isso, se abre com eles, tu sempre esteve na boca dos povos. O lance é teu, te vira. Eu não, de todo mundo. Mas a ideia é toda tua. Mas tu tem mais motivo que eu te querer virar o pé não. Por quê? Você mexe no teu bolso no meu. Mas ele passa a sua mulher das armas. Corta-se papo aí. Mas não é? Isso é entre eu e ela, tu não te mete. Então vai lá dar uma chifrada nele. Eu te arrebento! Briga! Briga! Vai! Que mulher agora mesmo! Vai embora! Vai embora! É só as coisas! Ninguém se mete a cabeça! Seu pegou vai matar ele, seu pegou! Michou! Ele quis deixar comigo! Michou, eu já disse! Se tu quiser ir dentro, agora é comigo! Vai querer? Por que não apertou-se a panela? Ela se entregava! Deixa eu pegar esse miserável! Eu pergunto sua vaca. E eu não pago pato? Pergunto a causa. Se não fosse tão galinha, eu não tinha que estar desaforo. O que eu fiz? Eu trato pra vaca, companheirão. Eu só vou lá pra conferir o peso. Mas todo mundo disse que te passa na cara. Quem é que disse isso? Chicona? Foi. Ela vai ter que provar. Quem é que eu tenho que meter na minha vida, sua otarinha? Ficou louca, biscate. Não sabe arrumar mulher no papo, fica costurando a vida dela. Cala a boca. Tu vai provar que disse de mim. Que foi? E seu berrão se trata comigo? Vai a merda. O senhor ouviu, seu peitão? Bom, mas o que foi agora? Ela disse que o senhor me leva no caminhão pra tretar comigo. Você disse isso? Eu não. Disse sim, não dá pra trás não. Falei nada não. Então por que o Tião brigou contigo? Foi por isso, Tião? Foi sim, senhor. Ah, sua vaca de uma merda. Eu te meto uma bala no meio da testa e tu vai ver só. O que tu quer comigo? Diz aí. Você não é valente? O que você quer comigo? Diz! Nada não. Eu sei porque ela faz isso. Que chamei comigo que eu não me acertei com ela. Eu não, nunca te cantei. Ah, ainda por cima anda dando em cima de mulher que já tem homem? Isso eu não sabia. Tu me paga. Chega desse papo. Eu já disse, bichou e acabou, tá? Pomba, se continuarem assim, ainda daqui a pouco eu acerto a cabeça de um aí com uma bala. Dá o ponto deles pra nós, seu berrão. Por favor. Dá pra gente, seu berrão. Eu pego mal o bichado na rua. Não se mexe comigo. Então não se atravessa no meu caminho. Quem se intrometeu foi tu. Ninguém te amou da nossa conversa. Olha só, pessoal. Chegou caras novos. Catando papel sem glória pro berrão. Pegaram seis sacos. Foi eles que cataram os pontos da gente. Por isso não catamos sempre. Poxa, vem que a gente desconfiou. Os sacos deles é da gente. É de quem pegar. Larga. Esse saco é meu, seu desgraça. Solta aí, seu trouxa. Agarra outro, meu pai. Isso aqui é meu. É fora, desgraça. Pelo amor de Deus, esses sacos são meus. Larga, dá a boca. Sério. Sai fora, eu não gosto de mulher. Larga, esse saco é meu. Eu quero dinheiro. Fica aí, vai encarar. Espera, deixa eu soltar, deixa eu. Eles querem roubar o papel da gente. Solta. Aqui ninguém rouba nada não. Então deixa a gente dois, moço. Devolve o saco da gente. Tá com Deus, não tem nada. Vai cuidar da sua cria, vai a puta que te pariu, vai se alança daqui. Ou vai conseguir levar umas porradas. Desculpa, Pedro. Cuida da praia, cuida dela. Nossa, gente, só roubando nós. Deixa cuidar da gente, desgranada. Larga desse saco, seu peste. Que é? Larga grosso. Esse saco é meu. É, agora é meu. Larga desse saco. Diabo, ajuda, gente. Fiquem com os sacos, mas ajuda. Vitor, a minha H não me responde mais. A minha filha morreu. Não morreu, ela não morreu. E aí é sempre assim. Só fez morreu, Vitor. Ela nem me responde mais. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita... Para com essa droga! É a minha filha! Ela está morta! Fica olhando e verá. Pô, traga água. Nossa, que... Aqui, Silveira. Está viva, graças a Deus. Obrigado, muito obrigado. Boa, seu Berrão. É, não faz nada. Viva o seu Berrão! Viva! Esse negócio merece uma cachaça. E da boa! E quem vai dar uma vaquinha? Tô aí! E eu queria ter na fábrica. Dá lugar nenhum, não. Tu vai amanhã comigo. Hoje eu já tô atrasado, não dá pra ir mais. Ah, fica hoje, seu Berrão. Vai ter farra grossa. Outro dia, talvez. Hoje eu não posso. Fica, seu Berrão. O senhor salvou a menina. Ah, foi coisinha boa. Fica, fica aí, seu Berrão. Fica aí. Olha, fica aí. Se desse, eu ficava. Mas não é possível mesmo, tá? Então, muito obrigada, seu Berrão. Mulher, tu fica me devendo um favor, hein? Eu não sei como lhe pagar. Sei eu. Pode deixar que vai chegar a hora. Que Deus lhe pague, meu senhor. Não põe Deus no meio dessa conversa, não. O que se faz aqui, se paga aqui mesmo. Vamos ver agora. Vamos fazer o acerto dos sacos? Não tem acerto nenhum. Esses sacos aí são meus. Ei, você aí. E o senhor? Isso, você. Como você se chama? Meu nome é Frodo. Você quer ser catador de papel? É só o que você fazer. Tá danado. E o que tu fazia antes? A gente era de plantar a terra. Ah, trabalhava na roça. Capinava, limpava as terras. E veio pra cá por quê? Ganhava pouco, não dava pra nada. E a gente decidiu vir pra cidade grande, tratar de arranjar um doutor pra menina. A gente foi ser lá no Rio, lá a gente catou papel. A gente escutou o povo dizer que aqui dava mais. Aí nós veio. Chegamos hoje. E é verdade, aqui é só trabalhar com esse currículo logo, logo. Basta arranjar alguém para poder levar a grama do doutor e a gente volta para a terra da gente. E tu é de trabalhar? Trabalha no investimento não, senhor. Nem ganha, ela trabalha como homem, pode botar a perna da gente. Bom, então, nesse caso, pô, eu, você, esse pessoal aqui vai catar papel num ponto seu junto com tu. Tu vai achar ruim? Eu não, ele pode catar. Gente, ele nem precisa. É, tu não é de trabalhar mesmo, não é? Pega esse dinheiro aqui, depois a gente desconta, tá? Ah, o pessoal vai te passando o macete para você ver como que funcionam as coisas aqui. Mas agora, ajuda a carregar o caminhão. Sim, muito obrigado. Melhor é mandar vencer. Tu acredita em reza? A gente conhece a dona Chica Macumbeira, faz trabalho forte. Se tu quiser, a gente pode mandar uma pimbens a menina e ela cobra caro? Coisa pouca, só a cachaça, as velas e a comida do santo, mas tira qualquer imposto. Então quando a gente puder, a gente manda ela. E sem imposto, só pode ser. E esse corpo que não vem com a pinga, vai deixar por sozinho? Ele não é besta de fazer uma coisa dessa, não. A gente põe trouxa em lagarto no nome dele. Ele me parece gente boa. Se ele falou que vem, ele vem. Às vezes demora. Foi bom você abrir o bico. Vou te passar certinho o serviço daquele berrão. Parece bom homem. Não vale a comida que come. É o filho da mãe. Tu vai ver. Agora outra. Não deixa de chegar muito pra ajudar tua mulher, senão eu te desgraça. Que isso, dona? Ganha a mulher direita? E ele não vai saber disso? Ela é mulher de homem. Quem avisa amigo é, te cuida. Se alguém se prometer com Yanha, eu mato. Todo mundo diz isso quando chega. Depois berra um carro e piso de cima. Falei, tá falado, moço. Só te avisei. Olha a pinga, gente! Demorou, Leste. Faz roda. Olha mais aqui. Abre logo essa barbada. Nossa senhora. Eu deveria falar pra esse pessoal saber a peça que aqui tá doida. Ah, é peça da boa. Tá. Cadê mim? Chegamos ao final de nosso programa e esperamos que tenha gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, literatura, dança e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 17 anos em atividade na TV Tupense. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa, que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer, nós somos a indústria audiovisual do Brasil. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Você sabe o que acontece com o seu corpo quando você pega coronavírus? Sabe como você pode pegar? Quais são os sintomas e o que fazer para se proteger? Não? Então este vídeo é para você. Bem, imagina que você precisou sair de casa para trabalhar, ir ao mercado, à farmácia. É nessa hora que você pode entrar em contato com o vírus, pois só de dividir um elevador ou pegar em qualquer superfície contaminada, você já está correndo risco. Aí, sem perceber, você coça o olho ou o nariz. É neste momento que o coronavírus entra no seu corpo e vai para a sua corrente sanguínea ou sistema respiratório. Os sintomas podem aparecer entre 2 e 14 dias. É neste período que o vírus se instala no pulmão, matando as células pelo caminho. Essa multiplicação continua de modo acelerado e, por volta do 4º dia, a pessoa já se torna um possível transmissor. Ou seja, mesmo sem sintomas, a pessoa pode infectar todos que entram em contato direta ou indiretamente com ela. É por isso que você deve fazer a sua parte. Se puder, fique em casa. Se sair, use máscara e siga as orientações de prevenção do Ministério da Saúde. Ficar em casa, sempre que possível, reduz o risco de transmissão, evita sobrecarga nos sistemas de saúde e, assim, permite que mais pessoas tenham um tratamento adequado, diminuindo o número de mortes. Mas a doença não afeta a todos da mesma maneira. A maioria das crianças, dos jovens e dos adultos jovens terão sintomas leves. Os mais comuns são febre, tosse seca, falta de ar, cansaço e, em alguns casos, diarreias, náuseas e vômitos. Já nas pessoas do grupo de risco, esses sintomas podem ser mais severos, com inflamações, acúmulo de líquido no pulmão e falta de ar grave, que geralmente são observados depois de uma semana, sendo necessária a internação, pois o paciente precisa de suporte respiratório. Nos casos mais graves, o paciente pode ser internado imediatamente, pois seu pulmão já está muito comprometido e com pneumonia grave. Em situações de gravidade, a pessoa pode evoluir para óbito. Apesar da maioria dos casos serem leves a moderados, a Covid-19 é uma doença que, quando evolui para um quadro grave, pode matar. Em caso de suspeita de contaminação por coronavírus, não precisa sair de casa para se consultar. Fale com o TeleSUS, ligue 136 ou acesse saude.gov.br/coronavírus e fale no chat ou baixe o aplicativo Coronavírus SUS ou mande um oi no WhatsApp no número 61 9938 0031.